Tanto fosse uma coisa, não se entregou e cá por fora voando baixo com grande ação. Cá por fora, avança tenta a primeira colocação, livra a cabeça, a pescoço, cruzo, a faixa final. Creio que com pequena vantagem para Anchemide, mas é bom guardar entre Anchemide por fora e Capitão Olímpico por dentro. Depois, poderoso menino e os demais até último, o último ao lado. Resultado do nono último páreo que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea. Creio que com pequena vantagem para de 4, mas é bom guardar. Um final de...